Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer uma slime com muito glitter e eu espero muito que vocês gostem, tá gente? Eu vou mostrar para vocês os ingredientes que eu vou usar que forma a slime. É essa cola aqui, ó, eu vou usar essa cola, Colapel. Eu vou falar para vocês o nome da marca porque é melhor, né? Assim, vocês entendem. Vocês vão saber fazer certinho. É o que eu tô usando, né? Tem muitas outras marcas. Então, eu vou por aqui nesse potinho, ó. Pode ser qualquer recipiente, tá, gente? Eu vou usar tudo. Então, eu vou usar essa cola inteira. E eu vou fazer com bastante glitter pra vocês verem como é que vai ficar. Tô usando cola branca, porque também tem a cola transparente, tá, gente? Pessoal, agora eu já coloquei a cola, agora eu vou colocar o ingrediente que é o principal. Ó, eu tô aqui com água boricada. Essa água boricada eu comprei na farmácia, gente. Tô aqui com bicarbonato que eu vou abrir agora, espera um minuto. Só aqui, ó, bicarbonato de sódio que eu vou usar também. Vamos lá, vamos colocar já. Vocês colocam bem pouco, porque ele dá um resultado bem rápido, tá, gente? Se colocar muito, assim, sua slime vai ficar dura. Então, eu vou usar bem pouquinho. Eu acho que vocês estão vendo aí, né? Eu espero que sim. Agora, eu vou colocar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Um pouquinho só, tá, gente? Senão vai ficar... Sua slime vai ficar dura. E não é assim que a gente quer. Aí, eu vou mexer aqui, tá? Mexer. Ó. Dá pra ver? Tá ficando dura já, ó, gente, olha. Ficando durinho já, tá? Vamos lá. Ó, pessoal. Eu vou pôr mais um pouquinho aqui, gente, porque... Ó. Pessoal, então, olha como é que está ficando. Tá virando aqui a nossa slime, tá? Então, eu não sei, acho que eu vou pegar na mão, que aí fica melhor, né, gente? Não sei se eu vou pegar na mão. Vou ver. Tá bem durinho. Vou mostrar pra vocês como é que está. Está assim, gente. Agora eu vou pegar na mão, ó. E vamos colocar o glitter, né? Vamos misturar isso daqui, né? Primeiro. O cheirinho é bom. Então, gente, olha como é que tá ficando. Bem gostosinho. Aí a gente vai dar, tá grudando. Então, eu acho que eu vou pôr... Não sei se eu ponho mais, melhor deixar assim. Senão depois vai grudar. Então, pessoal, a minha slime já ficou pronta. Deixa eu só aumentar a luz aqui. Ela já ficou pronta, ó, tá assim, ó. Como é? Deixa eu mostrar. Tá assim, ó. Ficou muito gostosinho de mexer, gente. Isso daqui, ó, toma cuidado pra não pôr muito, tá, gente? Porque é bem perigoso. Então, gente, olha que gostoso. Vamos ver se faz clique aqui. Barulhinho. Muito bom. Agora, a cor do glitter que eu comprei. Tchan. A cor do glitter é preto. Eita. Vamos pegar aqui, então. Vamos colocar todo esse glitter, gente. Todinho. Eu vou pôr aqui pra vocês verem como é que vai ficar. Olha que lindo. Eu escolhi a cor preta porque eu gosto, gente. É muito linda. Então, vamos lá. Nossa, que delícia quando coloca o glitter. Olha, gente. Muito bom. Gostei.
Eu achei que não ia dar certo, viu, gente? Fazer slime, porque faz tempo que eu não faço slime. E eu não tinha nem um canal pra fazer slime também. Então, nem dava vontade mesmo de fazer slime. Eu só vi os vídeos, né, que tem por aí. Então, olha que delícia, gente. Eu amei. Olha o barulhinho. Olha, gente. Linda. Sabe? É bem cheirosa. Vamos colocar mais glitter, porque eu falei que ia ser muito glitter. Muito, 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 muito. Então, vamos lá. Coloquei 2 tubinhos de glitter, como vocês estão vendo. Então, vamos... que delícia quando coloquei glitter. Nossa, muito bom. Gente, é muito bom essa sensação de colocar glitter. Depois fazer assim com a mão. Nossa, que delícia. Então, gente, olha que lindo que ficou a nossa slime cheia de glitter preta, né? Que eu escolhi a cor preta. Vou mostrar pra vocês no claro, porque... Vou ativar aqui a lanterna. Olha que lindo, gente. Olha que lindo. Eu amei, ó. Cheia de glitter, gente. Então eu inventei fazer essa slime. Deixa eu colocar aqui pra vocês me verem. Então, gente, eu inventei fazer essa slime pra vocês hoje, porque eu estava morrendo de vontade de fazer um vídeo pro YouTube. E olha que linda. E eu falei, esse vídeo eu vou fazer de slime. Então, peguei e fiz, gente. Eu amei fazer, amei, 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 amei. Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Um grande beijo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado da nossa slime. Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês com os ingredientes que vai na slime. Um grande beijo. Tchau!